Thank you.
Meus irmãos, paz do Senhor para todos, amém? Desde já eu quero estar agradecendo a presença de todos os irmãos e é o que juntos nós podemos estar adorando ao nome de Deus e agradecendo a Deus por mais um ano que ele tem repetido esse conjunto, unidas na fé, as irmãs do ciclo de oração aqui desta igreja, dirigido pela irmã Ana do Cate e a irmã Jacira. As irmãs pediram para nós fazermos aqui a abertura, dando a Bíblia, dando prosseguimento. E nós vamos então ler a palavra de Deus, já adoramos a Deus com um hino. E para nós estarmos durante tempo, nós vamos estar lendo o texto e nós vamos estar finalizando com o tema que as irmãs escolheram para essa festividade, que está no livro do Apocalipse. Capítulo de número 21. Apocalipse, capítulo de número 21. Nós vamos ler a partir do versículo de número 1. E eu queria estar pedindo aos obreiros, presbíteros, diáconos, evangelistas, pastores, nós temos aqui alguns lugares aqui à frente ainda. Nos ajude, venha até aqui à frente, liberando alguma vaga, algum lugar. Outras pessoas que possam estar sentando. Então, tome assento aqui na frente conosco, vai estar nos ajudando. Nós temos vários lugares aqui à frente, que irmãos auxiliares podem estar nos auxiliando. E assim nós vamos estar adorando ao nome de Deus, glorificando ao nome do Pai. E os irmãos estão com liberdade para nós estarmos glorificando ao nome de Deus. Nós vamos estar lendo a Bíblia, o livro do Apocalipse. Após a leitura, o irmão Wagner fica preparado para estar apresentando o louvor. Nós vamos ler aqui a palavra de Deus. Apocalipse, capítulo de número 21. Nós vamos ler a parte do versículo de número 1. E nós vamos estar finalizando o versículo de número 4. E após eu estar lendo até o versículo 4, toda a igreja, voz do povo, nós vamos estar falando o tema da festividade, que é a parte A do versículo de número 4. A partir do versículo 1, a palavra de Deus nos diz assim, Apocalipse, capítulo de número 21. Quantos dos irmãos acharam? Pode dizer glória a Deus. Nos diz assim, e vi um novo céu e uma nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. E eu, João, vi a santa cidade, a nova Jerusalém, que de Deus descia do céu, adereçada como uma esposa ataviada para o seu marido. E ouvi uma grande voz do céu que dizia, eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará, e eles serão o seu povo, e o mesmo Deus estará com eles e será o seu Deus. E Deus limpará de seus olhos toda lágrima, aleluias, e não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas são passadas. Oh, glória a Deus. Aleluia. Vamos toda a igreja, apenas a parte A do versículo de número 4, todos juntos, vamos. E Deus seus olhos toda lágrima. Apenas a parte A, vamos mais uma vez, para ficar bem bonito. E Deus seus olhos toda lágrima. Você pode levantar sua mão e glorificar a Deus por essa promessa que nós temos. Um dia Deus enxugará de nossos olhos todas as lágrimas. Aleluia. Você pode glorificar a Deus por essa promessa? Aleluia. É por isso que a igreja é o povo mais feliz da terra. Nós temos a promessa de Deus sobre a nossa vida. Se você tem essa promessa, tenha liberdade de glorificar a Deus. Deus, nós somos o povo da promessa. Aleluia. Nós vamos estar orando. O presbítero Joel vai estar fazendo essa oração.
amado Deus eterno Pai. Vivo os presentes com medo do Senhor. O Senhor pode reinar aqui nesse lugar, Senhor. Porque a tua presença vai ser real, já é real aqui. E todos os louvores que aqui foram ecoados, seja para glorificação e exaltação do teu nome, Senhor. Nós temos que dizer o que é que nós dizemos. Nós entramos, Senhor, porque nós queremos ter esse dom do Senhor, Pai. Obrigado por causa do Senhor. Tem que usar a misericórdia para com o povo, para que está para adorar. Queridos irmãos, louvado do Senhor, amém? Vamos adorar o nome do Senhor. Teus planos.
está aqui a missionária Maria das Dores, é convidada para estar trazendo para nós a palavra. Deus abençoe. Isso, Deus abençoe. Temos também a cantora Josima Paisante, de Matenópolis, Deus abençoe. E também, de alto volume, a cantora Diana Martins. Cadê a irmã Diana? Isso, também não chegou, daqui a pouco. Nós temos também de Matenópolis, está com o pastor Edmilson. Deus abençoe. Para nós é um prazer muito grande poder recebê-los. Nós temos vários irmãos, a gente não tem a possibilidade aqui de estar falando o nome de todos, mas nós temos na sede um grupo bastante importante que está cooperando conosco, está aqui o presbítero Eduardo, está conosco, Deus abençoe, o presbítero de Novo Almir também, está cooperando conosco, vários dos irmãos da sede, e a esposa da cantora também, vamos lá, Deus abençoe. Vários irmãos da sede. Se tiver mais algum outro obreiro da sede, nos ajude, vem até aqui à frente, nós temos alguns lugares aqui, vai estar nos ajudando. Do bairro Padre Pedro, nós temos vários irmãos que nós convidamos e vieram, estão aqui vários irmãos que vêm estar cooperando conosco, para nós é um privilégio muito grande. Cachoeirinha, Italona, está aqui com Joanes, mais uma vez, Deus abençoe. Muitos dos outros os irmãos estão conosco, presbítero Levi, Deus abençoe. Do bairro Padre Pedro, aqui nós temos da Igreja Católica, da Igreja Batista, temos da Igreja Adventista, vários irmãos de outras denominações, e para nós é um privilégio muito grande poder recebê-los. Todos aqui conosco, da Brasil para Cristo também, para nós sentimos felizes. Eu quero estar convidando aqui, convidando toda a igreja do bairro Padre Pedro, para nós darmos uma saudação, sois bem-vindos, para todos os irmãos que estão conosco, convidando aqui toda a igreja, para nós darmos uma saudação tão calorosa, e com essa saudação já fica aí o convite para os irmãos estar retornando nas demais programações que nós temos. Os irmãos, os perdões, que a gente vai estiver correndo um pouco, mas aquele relógio ali, se a gente tivesse a unção de Josué, né, pudesse parar ali o relógio, era bom. Mas nós vamos aproveitar o tempo, toda a igreja aqui do bairro, vamos dar uma saudação de sois bem-vindos para os nossos irmãos. Vamos, todos juntos, sois bem-vindos em nome de Jesus. Senti a presença de Deus neste lugar. Porque quando o barquinho parece que vai
mudar, ele chega, né? Ele chega e muda a situação, ele chega e muda a história, e ele está chegando, e ele já chegou aqui, e ele já chegou para mudar a tua história, para dar solução para o teu problema, porque nós servimos um Deus de milagres. Aleluia! Agradeço a Deus pelo convite das irmãs, muito obrigada de coração, o Senhor abençoe grandemente ao dirigente desta igreja, né, que nos recebeu. E em especial quero estender o meu convite à doutora Kátia. Né, que o Senhor continue te usando, que você possa ser instrumento assim para estar abençoando, né, nossas vidas em nome de Jesus. Que Deus abençoe você e a sua família. Vou ao Senhor com atenção, mulher de oração. Onde estão as mulheres de oração aqui? Mulheres que quando querem solução para os problemas, não vai para a porta da vizinha contar para a vizinha, vai? Não vai não, ela vai para os pés de Jesus, ela vai para a igreja orar, e assim o Senhor ele faz milagre na vida do pastor, na vida do dirigente, na vida dos jovens. Assim o Senhor vai abençoando mulheres que quando oram o fogo desce, mulheres que vivem em oração, e o Senhor possa estar abençoando cada dia mais. Pode soltar, elas estão preparadas contra a tribulação, elas estamos.
Juntamente com ele,
Então, os irmãos, a irmã José, Deus abençoe. Então, as irmãs, a esposa, isso. Deus abençoe. É, nós temos também de Vitória, o evangelista Renato. Deus abençoe. Deus abençoe. Também, do setor de Monte Carmelo, nós temos o evangelista Gilson. Também do presbítero Moabedes, Deus abençoe, em nome de Jesus. Irmã Diana, estará levando com os louvores e após círculo de oração. Aleluia! Aleluia! Glória a Deus! Maravilha, Deus também. Agora aí, Cristo, Deus abençoe. Os irmãos vão tolerando nós aí, é difícil, né? Uma das coisas mais difíceis no dia de festa é apresentar visitantes. É de mão não, é de paciência. E o nosso propósito é adorar o nome de Deus. Qualquer coisa, eu vim para adorar o nome do nosso Deus. É assim. A salve, igreja, está sendo gloriosa, paz do Senhor, amém? Grata a Deus por estar aqui nesta noite, esse coral lindo aqui nesta noite, e pedir a falar com os irmãos que o nosso Deus, ele está presente aqui neste lugar. Não viemos aqui, aleluia, prestigiar as irmãs, nós viemos aqui prestigiar o nosso Deus pelas vitórias que ele tem dado cada uma de nós, cada um de nós aqui nesta noite. E nós vamos louvar e engrandecer o nome desse Rei Jesus aqui, amém? Glória a Deus.
sendo tudo ou nada, dele eu dependo. Quando ele decide fazer, não existe nada, não existe morte.
aleluia. Aleluia. Cantora, Deus não vai mais antes. Está louvando a Deus. Glória a Deus. Logo após, o irmão Adiante vai estar também apresentando o louvor, né? Apresentando o seu corpo. Glória a Deus. Eu tenho uma palavra pra você.
familiares têm liberdade de estar recolhendo oferta, nós vamos estar adorando a Deus com as nossas ofertas, e o nosso irmão vai estar louvando ao nome de Deus. Cumprimentos, irmãos, com o Senhor, amém? Amém. Que Deus nos está aqui nessa noite. Por mais de 20 anos eu não pisava neste lugar. E pude ver que a igreja do Senhor continua ainda unida, já com abraços do bom pastor, da pele, do cheirinho de caô, mas vamos adorar o Senhor nessa noite em nome de Jesus. Menina, levanta, menina, levanta, amém.
nós vamos estar ouvindo o último louvor para as irmãs, o sumo de oração, e nessa oportunidade as irmãs convocam todas as irmãs do campo, que estão nos visitando, para vir até aqui as irmãs também, para estar louvando a Deus juntamente com as irmãs, esse último louvor, que agora nós vamos estar passando para a palavra. Thank you.
Deus. Aleluia. Nós vamos estar orando em seguida. A missionária Maria das Dores vai estar trazendo para nós a palavra. Ela está pedindo o pastor Antônio Marcelino para estar fazendo aqui esta oração. Em seguida, a Maria das Dores fica à vontade para estar trazendo aqui o Espírito Santo no seu coração. Oremos ao nosso Deus. Pai querido e amado, maravilhoso, santo e eterno, queremos agradecer e exaltar o nome do Senhor nesta noite, Deus, e isso já temos feito através dos louvores que foram entoados, que é para exaltar o teu nome, ó Pai. Meu Deus, agora estamos em um momento em que queremos ouvir a tua palavra. E cremos que o Senhor tem uma palavra aos nossos corações. Usa a tua filha, Deus, assim como o Senhor já tem usado outras vezes, para que mais uma vez o Senhor venha usá-la e falar conosco através da palavra do Senhor. Pedimos, meu Pai, no nome de Jesus, aleluia, o nome do Senhor que é exaltado para sempre, nós louvamos e agradecemos no nome de Jesus. Amém. Pastor Salatiel, por ter mais uma vez confiado, né, o púlpito da sua igreja a mim, as irmãs, também por ter confiado em mim para ministrar aos vossos corações. Eu sou muito grata a Deus por tudo aquilo que Deus tem feito na minha vida e também por aquilo que Deus tem feito através de mim. Essa Salatiel não deu para trazer o livro, tá? Não deu. Mas eu escrevi um livro, Deus na tua vontade, né? Deus é bom demais. Eu escrevi um livro, eu queria realmente trazer. Mas ele está na finalização, está finalizando. É, nessas semanas já deve entrar na divulgação. E já entra na pré-venda. Então vocês poderão comprá-lo, né? É, Deus colocou no meu coração me escrever um pouco sobre missões. Eu escrevi a minha história, a minha trajetória, da minha conversão até o período de Amazonas, de Moçambique, de Guiné-Bissau. Eu coloco tudo nesse livro. Ficou um livro muito bom, 205 páginas. Glória a Deus! E Deus abriu a porta de uma editora em Maringá para que o livro fosse editado. Mas Deus é tremendo, vai além daquilo que nós pensamos. Eu, ao escrever o livro, eu orava assim. É um material totalmente cristão, evangélico e evangelístico. Que não tem muito mercado, né, para as editoras. E eu enviei o meu material para 6 editoras. No dia seguinte eu recebi o retorno de 5 editoras, classificando meu livro de ótima qualidade. E o que é mais interessante, me oferecendo e fazendo proposta de contrato. Eu aceitei a proposta da editora Viseu, do Maringá, e eu acredito que todo esse mês, início de dezembro, nós estaremos em Montenópolis fazendo a festa de lançamento. Amém? Vou mandar um convite para vocês. Aleluia! E Deus é tão bom, ele me surpreende tanto, que na sexta-feira eu finalizei o meu segundo livro. Aleluia! Aleluia!
fala sobre oração, oração eficaz. E eu acredito que até julho, a junho do próximo ano, eu já estou publicando, editando, lançando esse segundo livro. Eu conto com a oração dos irmãos. Eu conto com a oração dessa igreja. Aleluia. Mas eu sou fruto de oração. Aleluia. E é por isso que eu estou aqui. Nesta noite, adorando a Deus, dizendo que Ele é bom. Amém. E Deus também não desista dos teus sonhos. Quando nós estamos em Cristo, amado, sonho nenhum é impossível para nós. João, capítulo 14, versículo 1-3. Aleluia! Que nos diz assim a palavra de Deus. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Cada um é o Senhor. Quem será? Sou eu? E esse é
né? Jesus falando da sua morte, mas Jesus também deixava uma palavra de esperança para os discípulos, né? Não era só esse tom de despedida, mas era um tom de que muito em breve eles estariam juntos e não haveria mais separação entre eles. E é interessante esse versículo, irmãos. Não se turbe o vosso coração. Não se turbe o vosso coração. Tem alguém aqui com o coração turbado? Esse turbe significa inquieto. Esse turbe significa um coração intranquilo. Esse turbe quer dizer um coração duvidoso, cheio de incerteza, né? Talvez os discípulos começavam a pensar agora que o mestre está falando que vai embora. Talvez eles falavam com o mineiro, né? Talvez tinha algum mineiro que dizia: por favor, né? Por favor. E assim que o mineiro diz: por favor, para onde eu vou? Se o mestre não estaria mais conosco. E então os discípulos, o coração dos discípulos começou a ficar muito inquieto. Mas Jesus, conhecendo o coração dos discípulos, trouxe uma palavra para eles não ficarem preocupados. Amado, neste tempo que nós estamos vivendo no Brasil, em tempos de incerteza, tem muito coração inquieto. Tem muito Yeah.
Jesus. Mas Jesus dá uma ordem para os discípulos. E aí é que está a semente. Jesus dá uma ordem. Crede em Deus. Crede também em mim. Eu imagino nesse diálogo de Jesus com os discípulos, amados. Jesus chegando para os discípulos e dizendo: qual foi o dia que eu vos deixei só? Eu fui dada também há algum tempo das vossas vidas nesses 3 anos. Eu falei com vocês. Eu multipliquei o pão. Multipliquei o peixe. Preparando um lugar para nos buscar.
Cícera, lá no livro de Juízes, que o filho foi para a guerra e ela passava a noite na janela, esperando o filho voltar. Olhava na janela e disse: meu filho está demorando chegar. O que aconteceu com o meu filhinho? Tem muitas mulheres aqui, amados, que têm chorado nas madrugadas porque os seus filhos estão longe do Senhor. Tem muitas mães aqui que têm chorado nas madrugadas porque os seus filhos, que ela criou dentro da igreja, hoje se desviaram. Vá se tratar no Brasil. E mesmo assim eu não quero.
Eu era professora, abandonei o magistério, né, a sala de aula para ir para a missões. Era concursada, eu era efetiva no estado e a vida dele. Fui embora para o Amazonas e Deus foi abrindo caminhos no mundo e eu fui entrando por ele. E eu não comprei casa, não tenho casa própria, meus pais morreram, também viviam de aluguel, não deixou uma herança, uma casa como herança. E quando eu voltei de Moçambique, eu fui morar com a minha irmã. Fui morar com meu irmão. E a casa dele é de laje. Sabe, pastor? Ele falou assim: Maria, constrói ali em cima para você. E eu comecei a orar. Queria ter o meu canto. Sabe o que aconteceu? Um dia eu tive um sonho que eu colocava o cimento lá em cima, vinha um ser e tirava o cimento e colocava embaixo. Eu colocava os tijolos lá em cima, o homem descia com os tijolos. Você não terá a casa
Talvez nunca vi vocês faz isso. Porque a rua que você mora está cheia de buracos. Quando chove, não passa nada por causa do barro. A lama em frente à sua casa. Mas aí eu me alegro mais, porque eu estou preparando para ir morar numa cidade.
dia. O meu Deus, o meu Pai me acolheu. A pior coisa que pode acontecer é a morte. Mas para esta cidade, eu tenho uma péssima notícia. Se alguém aqui é dono de funerário, se alguém aqui trabalha com planos funerários, para esta cidade, aonde eu for, a morte não chegará. Thank you.
que não entra nessa cidade? Pecado. Não entra pecado nessa cidade. Não sei como está a sua vida. Eu não te conheço. Não sei o teu nome. Não sei como você está vivendo. Não sei a sua situação diante de Deus. Mas eu te apresentei uma cidade maravilhosa. E se você quer morar nesta cidade, você precisa aceitar Jesus como seu Salvador, ter as suas vestes brancas, ser transformado, lavado no sangue de Jesus para você morar nesta cidade. Te dá o desejo de morar nesta cidade? Arrependa-te dos teus pecados nesta noite. Aceita Jesus como Salvador. E o seu lugar, sua morada, estará sendo construída lá no céu. Sabe qual a condição para morar nessa cidade? Santificação. A Bíblia diz: santifica. Santificação, porque sem a qual ninguém verá a Deus. Isso quer dizer, amado, se eu quero morar no céu, nessa cidade, eu preciso viver uma vida de santidade diante de Deus. Eu preciso ter compromisso com o Senhor. Eu preciso deixar de ser amigo de crente para ser crente de verdade. Eu preciso deixar de Aleluia!
pregar a teologia da prosperidade sem Deus. Lá no céu não vai ter dor, não vai ter mansão, lá no céu não vai ter pobreza, lá no céu não vai ter doença, lá no céu é só vitória. É necessário que nós possamos pregar que lá é só vitória. Enquanto nós estivermos aqui, nós vamos enfrentar alguns problemas. Nós vamos enfrentar algumas dificuldades. Nós vamos chorar. O mundo não vai nos aceitar, porque a nossa identidade está registrada cidadão dos céus. O que o mundo aceitar o estilo da igreja é porque a igreja perdeu a identidade do céu. Lá no seu trabalho você não vai ser muito bem aceito. Seu jeito de falar é diferente. Seu jeito de vestir é diferente. Por isso que as irmãs estão bem uniformizadas, comportadas. É o estilo dos céus. É a forma de quem está indo para os céus. Fala diferente, negocia diferente, se veste diferente. É porque a nossa cidadania é dos céus. A nossa morada é no céu, onde aguardamos o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Glória a Deus. Que Deus em Cristo Jesus abençoe a vida de todos os irmãos. Agradecer a presença de todos, as irmãs, ao junto do seu coração. Boa vista, que Deus abençoe. De novo, fomos atos para estar cantando juntamente com as irmãs. Que Deus abençoe a vida de todos. Todos os obreiros que vieram cooperar conosco, nossos agradecimentos aos obreiros locais, que Deus abençoe. E agradecer às irmãs do Centro de Oração por ter preparado com muitas orações de madrugada para que nós possamos ter essa resposta do céu sobre nós essa noite. Então Deus abençoe a vida de todas as irmãs que prepararam, a irmã Ana, a Cátia, a Mogacira, os dirigentes do Centro de Oração. Que Deus em Cristo Jesus possa estar recompensando a vida de todos. Ela pede, as irmãs pedem para ninguém embora, os irmãos prepararam alguma coisa aqui, para nós estarmos participando, os irmãos sendo mestres aqui, que os irmãos preparou, né? Vamos comer na terra, porque o Senhor vai ter maná de Deus para nós. Maná escondido. Deus em Cristo Jesus abençoe a vida de Deus. Vamos ficar sobre os pés, vamos orar. E ontem eu fui no trabalho de muitos jovens, hoje pelas irmãs do Círculo de Oração. Nós deixamos aqui para fazer os agradecimentos para todos hoje. Lembrando a toda a igreja que amanhã é culto de Santa Ceia, nosso pastor Pedro Julinho está aqui conosco. Nós teremos a cultura de Santa Ceia a partir das 8 horas da manhã. Nós vamos estar orando. Eu quero estar convidando aqui, um pedido para nós estarmos orando para todas as irmãs que cooperaram na organização dessa festividade, desse trabalho. Então nós queremos estar chamando a irmã Ana, o Jacir, vem aqui à frente, também as irmãs que prepararam o alimento ontem e hoje, também as irmãs. Isso, vem aqui à frente, as irmãs que prepararam aqui toda essa ornamentação. Quero pedir para a igreja, essa ornamentação bonita aqui, que não seja muito forte, irmãs. Ficaram aqui até uma hora da madrugada na lembrança aqui, tira foto, guarda, dá trabalho, né? Nós vamos orar. Abençoar a vida das irmãs aqui que trabalharam nessa organização, a Regiane, todas as irmãs que trabalharam na cozinha, preparando para nós. Tudo isso nós podemos estar participando, agradecer o missionário, a minha esposa, a Regiane, a cantora Josimar Projeto, que Deus abençoe, toda a igreja. Nós vamos estar orando, agradecendo a Deus. E se Deus assim permitir, amanhã estaremos aqui no culto pela manhã de Santa Ceia. Nós vamos estar orando, até o pedido do presbítero Eduardo, que está fazendo essa oração.
recebi do pastor Antônio Marcelino, o auxílio do vice-presidente, para estar discutindo a igreja com a presença. Deus, Deus, a paz do Senhor. Vamos orar. Querido Deus, é eterno, Pai, está no céu. Deus, uma vez mais, nós te adoramos. Nós te glorificamos, ó Pai, pela tua palavra. Obrigado, Deus, por ter falado conosco nesta manhã. Deus, obrigado por esta reunião. Por mais um ano, Deus, que essas irmãs estão aqui reunidas. Em culto de gratidão e adoração, agora no Senhor. Oh Deus, obrigado por este círculo de oração. Deus, continua abençoando esta igreja, os seus filhos, os seus servos. Deus, as irmãs que têm trabalhado, que trabalharam durante esses dias da obra do Senhor, organizando, meu Deus, cada trabalho, cada minuto. Eu creio que o Senhor é poderoso, como diz a tua palavra, para fazer muito mais abundantemente, além daquilo que nós pensamos ou pedimos. Que as ricas bênçãos dos céus seja sobre a vida de cada um. Deus, a cada irmão, a cada crente, a cada irmã que compareceram a este trabalho nesta noite, que saiam daqui tocados pela presença do Senhor. Abençoa cada um a regressar para suas casas, para os seus lares. Seja conosco, ó Pai. É o que nós oramos em nome de Jesus. Que o amor de Deus, a graça de nosso Senhor Jesus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos, digamos. Amém. Deus abençoe.